É agora, Thiago Nunes aproveita o tempo livre para arrumar a equipe do Corinthians até o dia 7 de março, próximo compromisso do Timão. Os titulares do Corinthians que estavam no trabalho de recuperação física voltaram a treinar com bola nesta sexta-feira. Com exceção do atacante Johnny Gonzalez e do volante Ramiro, que continuam em tratamento. Como o próximo jogo só será na semana que vem, no dia 7 de março, contra o Novo Horizontino fora, o Timão tem 8 dias para arrumar a casa. Isso porque o Corinthians hoje é o atual tricampeão paulista. O time vem trabalhando, tentando fazer o melhor. Mas lógico, faltam alguns detalhes ainda que por início de temporada ainda estamos pecando. É lógico que já poderíamos estar melhor, a gente sabe disso. Mas a gente acredita que está muito perto de chegar no ideal para poder aí sim começar a vir os resultados, porque a performance, a equipe vem jogando bem, mas a gente sabe que falta resultado e futebol é resultado.